chegando aqui no começo do vídeo pra pedir o like, porque é muito importante mesmo pra série continuar, beleza? Então, vamos arrebentar esse botão de gostei aí e se inscrever no canal, porque é muito importante, beleza, galerinha? Bom, seguinte, hoje, mano, ó, hoje eu vou dar uma notícia pra vocês. Se esse vídeo aqui bater, ó, 15 mil likes, vamos aumentar 15 mil likes, eu começo a série do Saruto na sexta-feira. Sim, galerinha, se bater 15 mil likes esse vídeo, eu começo a série do Saruto na sexta, mano, porque tá basicamente tudo pronto, é só eu varar uma madrugadinha pra fazer as coisas, que, tipo, os detalhes finais que ela acontece. Então, mano, vamos arrebentar o botão de gostei, se você quer a série do Saruto, comenta aí embaixo, beleza, galera? E também se inscreve no canal, porque você tem que se inscrever pra você não perder a série do Saruto. Então, se inscreve, faz o login aí e se inscreve no canal, porque é muito importante, beleza, galera? Então é isso aí, ativa o sininho, me segue lá no Twitter, no Instagram e no Snapchat, beleza? E é isso aí, galera. Então, eu espero que vocês curtam aí e avaliem o vídeo, demorou? E é nóis, galerinha. Lembra que vamos ter mais alguns vídeos no canal hoje, então fiquem ligados, beleza? Então é isso aí, valeu, falou e tchau! Ai, meu Deus, o Shukaku conseguiu colocar essa parede, mas tá, vamos, Gyuk. Tá, você quer ir pra Konoha mesmo? Ai, meu, acho que é importante... Calma, Gyuk, calma, Gyuk. O quê? Calma, eu acho que é importante a gente ir, mas eu quero fazer uma coisa antes. Que coisa? Você... Ah, você vai dizer que quer derrotar o Shukaku de novo? Não, não quero derrotar o Shukaku, porque eu tô meio que preocupado com o futuro. Então eu acho que é melhor eu ir fazer uma viagem temporal pra ver se tá tudo bem no futuro, Gyuk. Ai, meu Deus, você de novo querendo fazer uma alteração no tempo? Não é uma alteração, eu quero ver se tá tudo bem, porque eu tô com medo de ter ferrado com tudo, igual o Saruto falou. Mas se o futuro mudar o passado e o passado mudar o futuro também? Gyuk, não, eu tenho que fazer isso, senão eu não vou conseguir, tipo, sabe, viver, sabe? Eu sempre vou achar que eu fiz alguma coisa errada, eu tenho que fazer isso. Ai, você... Ai, o quê? Você tem certeza? Ai, não. Mas eu vou junto, hein? Qualquer coisa eu vou te impedir. Impedir do quê? Se você fizer alguma alteração muito forte. Ah, eu não vou fazer alteração, só quero perguntar pra mim mesmo o que tá acontecendo, sabe? Tá, eu vou junto pra checar, entendeu? Ai, tá, então eu tenho que ir no futuro, onde o Saruto já é meio que adulto. O que tá acontecendo com ele, o que tá acontecendo no mundo, sabe? Então deixa eu pensar nisso. A gente tem que entrar pra dentro antes, né? Pra gente... Lógico. Então vamos lá. Tá, então tem que pensar. Ah, pelo menos selou tudo, Shukaku aqui. Consigo selar tudo aqui. Mas foi com essa areia fedida. Ah, mas pelo menos ele selou. Tu ia selar com fogo? Você quer que eu sele com fogo? Não. Ah, tá, vamos logo então, vai. Deixa eu pensar. Tá, você tá preparado? Uhum. Vai. 3, 2, 1 e. Acho que deu certo, mas. Que lugar é esse? Que lugar é esse? Que lugar esquisito é esse, Gyuk? Meu Deus, eu tô sentindo uma sensação estranha aqui. Eu tô sentindo uma outra presença minha aqui, você não tá? Eu também, só que, tipo, muito forte ela. É, tipo, muito maior. Meu Deus, tá, vamos dar uma olhada. Meu Deus, tem algumas portas aqui, Gyuk. Que portas são essas? Tem uma aberta ali. Não sei, vamos dar uma olhada, mas cuidado. Pode ter alguém, cuidado, não abaixa sua guarda. Tudo. É um lugar. Que lugar é esse? Parece uma casa, não sei. Será que alguém vive aqui? Não sei, mas parece que alguém vivia aqui, né? Olha aqui, tá tudo apodrecendo aqui. Nossa, mas. O que que tá acontecendo? Meu Deus do céu, tá. Nossa, tem até pó. Sério? Nossa, alguém não limpa isso aqui há anos. Gyuk! Nossa, por que que tem tanta coisa aqui? Ai. Nossa, esses pratos aqui, ó, parece que alguém comeu e deixou aqui. Meu Deus do céu, o que tá com nojo aqui, tá? Vamos ver a outra porta aqui, Gyuk. O que tem aqui? Tá. Meu Deus do céu, tá, calma. Vou dar uma olhada. Ah! Ah! Gyuk. Ah! Meu Deus. O nosso pai tá aqui! Pai! Pai! Ele não fala nada. Por que ele não se mexe? Essas pessoas, por que elas não se mexem? Que lugar é esse? Que lugar esquisito. Você lembra que... Peraí! Olha aqui! O quê? Olha aqui. O quê? O Killer Bee. Não entendi. É o meu Jinjuriki. Ah, esse é o Naruto, então quer dizer que...
todos esses. Será que cada um desses é o gentilho das bestas? Tipo assim, esse é o de uma cauda, esse é o de duas, de três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Isso mesmo, e lembra, a gente tem esse aqui lá no lugar lá. Isso é verdade. E por que que tudo isso liga a esses dois? O que, que será que vai acontecer com esses dois? Olha pros olhos desse aqui. Ele parece o nosso pai, não sei, ele lembra muito o nosso pai. Não, olha direito! Olha o cabelo dele! Olha os olhos e o sorriso! Eu não lembro nem o que quer dizer, Gilk. Ele parece... o Madara. É verdade! Será que... Tudo isso... Será que ele conseguiu realizar o plano dele de capturar todas as bestas? Não sei, mas será que isso aqui tem a ver alguma coisa, tipo, tá? Tem a ver com a história ou tem a ver com algum aviso pra gente? Não sei, isso tá muito esquisito. Gil, que olha isso? Oh, meu Deus. É aquele menininho, é o Saruto. É verdade, a foto dele. Por que que ele tem... Os olhos dele, Gil, que olha isso? Ele tem o Meu mesmo olho Deus. que o Madara. Meu Deus. Isso tá ficando muito esquisito. Tá, vamos dar mais uma olhada aqui pra fora. Gil, que tem um portão gigante ali. O que é aquele portão gigante? Não sei, eu vou dar uma conferida. Você percebeu que isso aqui tudo em volta parece ser chakra? Fluindo? Isso é verdade, né? Será que a gente tá dentro de alguém? Não sei, parece que sim. Vou abrir isso daqui. Meu Deus! Olá, Kurama. Você não devia estar aqui, você sabe disso, né? Gyuki, é eu do meu tamanho real. Por que que você veio Kurama! aqui? Você sabe que você nunca poderia vir aqui. Ai, meu Deus, você vai acabar bagunçando tudo de novo. Como que você tá falando comigo? Ai, eu tô ficando louco. Você sou eu e... Eu tô ouvindo também. Você tá ouvindo? Sim. Você sou eu e eu sou você. Só que eu sou só uma parte sua. Porque como aquele menininho te falou, você foi dividido em quatro pessoas, Kurama. O seu poder era tão grande que quatro pessoas ficaram muito poderosas por causa de você. Meu Deus do Deus. céu. E você é qual delas? Eu sou a Kurama que tá selado dentro do Saruto. Hoje em dia ele tá salvando muito o mundo, sabe? Digamos assim, porque ele é uma das únicas pessoas vivas nesse mundo. O quê? O quê? Como assim? E você, Gyuki? Você, eu acho que nem tá vivo mais. Não, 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 não pode ser. Eu vou ter que mudar isso tudo. Meu Deus, Ah, não. não, você não pode mudar. Ai, meu Deus do céu, eu não tenho. Ai, meu Deus, isso é muito confuso. Então, é assim que uma que foi, Gil, que está triste? Eu vou morrer. Gil, que todos nós vamos um dia. Mas eu não queria deixar você. Mesmo que todas as nossas brigas, você foi um irmão muito legal para mim, entendeu? Mas calma, que a gente pode mudar isso, você sabe disso, né? Eu sei, mas pode acontecer ruim, entendeu? Calma, calma. Tá, e que esse lugar aqui? Como eu te falei, você tá selado dentro dele. Então tudo que você viu ali naquelas salas são memórias, são tipo épocas que ele já viveu e eu vivi também. Então, aquela sala que você viu vários Jinchuriks é porque o plano do Madara, ele deu certo no passado. Ele Meu conseguiu Deus! reunir todas as bestas, todos os chakras. Sim, ele conseguiu. Mas eu não posso te falar, senão você vai acabar mudando o presente e vai acabar ferrando com tudo. É só isso que eu posso te falar. Mas uma coisa, Kurama, não fique viajando nessas linhas temporais. Para de fazer isso, porque senão você vai acabar ferrando com tudo. Ai, meu Deus do céu, Gyuki, isso tá A gente ficando. pode só mudar aqui que eu não vou morrer? Eu acho que pode, mas isso é muito estranho, meu Deus do céu. Tá, mas tá tudo bem então com você. Eu fiquei mais aliviado agora. Tá, a gente vai voltar então. Eu tô falando comigo mesmo, meu Deus! Tá, Ai, meu Deus. tchau, Kurama. Sei lá, Tchau, Kurama. Kurama do futuro. Kurama, cuidado com as suas escolhas, viu? Elas podem influenciar muito o mundo, viu? E você também, Gil, que cuidado com as suas escolhas. Ai, meu Deus do céu. Fecha, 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 fecha. Ai. Meu Deus, não me dá medo, só Kurama aí. Então é assim, Gyuki, que é ser selado, a sensação de ser selado dentro de alguém. Ai, é muito horrível. Ai, é um lugar meio É tão solitário. apertado.
Não sei. Tá, vamos embora então, Duke. Acho que a gente já viu demais aqui. Não sei, eu sinto uma sensação. Você viu que tinha até meu Jinjurik ali, né? É, eu vi. Isso tá muito estranho. Vamos voltar, vai, Duke. Meu Deus do Vamos, vamos. céu.